Hello, pessoas catalão. Do mundo! Catalão, catalão, briga, catalão. Babien, primeira coisa pra fazer uma caipirinha. Pica essa porra bem picadinho. Traduz. Para fazer uma caipirinha, hay que cortar muy bien cortado el limón. No, essa porra. Hay que cortar essa porra muy cortada. Muy bien cortado, sí. Inglés. To make the caipirinha, the first thing you have to do is cut very well the lemon and the lime. Very small. Essa porra. Very shit small. Very shit small. Yeah. You have to take the white out. Of course. Because it's bitter. So take the white out. Sacar lo blanco para que no se quede amargo. Tirar a porra take branca. Take out the blank. Porque senão fica amargo como a porra. O limão amarelo não presta. O que presta é o verde, mas é caro pra porra, a gente vai usar os dois. É a lima e o limão amarelo não é o que se usa para a caipirinha. The best is the lime. You don't use caipirinha, with caipirinha you don't use lemon. Açúcar bem certinho, pra ficar bem docinho. Essa porra. É o açúcar lo que te apetezca, porque el sabor que te guste, más o menos azúcar, da igual. Para que se quede muy dulce. A lot of sugar. A lot of sugar. As much as you like. It doesn't matter how much sugar you put, because it's gonna be good. So just put a lot of sugar. Agora, meu irmão, você vai botar água que passarinho não bebe, cachaça, essa porra. Pero primero vaso el zumo. Primeiro... Assim. Com esta porra mesmo aqui. Sim. Machuca! Um machucadinho! Mas, essa porra... Precisa de um homem pra fazer isso. Logo, hace falta la mujer. Não, falta um homem, precisa de um homem. The best part of the most important part is the woman that actually comes in and does the actual work. Yes. Of crushing the lemons and limes. But if it were only for the man to do it, he would leave it halfway done and it wouldn't be as good. A única coisa que o homem faz é falar e beber. O resto é a mulher que faz, né? Não, Natália? Falar, besteira e beber. Isso, essa porra. Agora, a parte boa. Okay, now the best part. Água que passarinho não bebe, meu irmão. Water that you pass to a baby. Chucu, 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 chucu. Assim, mirando, assim, acelerando, assim, que passa. Clearly it doesn't. Vocês vão dizer quando é que tá bom, tá bom. É friamente calculada a quantidade. São 10 segundos e meio fazendo assim, ó. Bueno, se põe a cachaça. You put the cachaça in the bowl with the lemon and lime that you've just crushed. Para hacer el zumito y luego el hielo. And then you add the ice. Hielo picado. Usually it's better when it's crushed ice. É o típico, quando um limão gruda no fundo da cachaça, que já tá bom. Quando o limão se pega no fundo, acho que está bueno. When the lemon sticks to the bottom of the bottle, it's good. Recept? No. Recipe? Recipe? Recipe. The recipe? Recipe. Recipe? Recipe. Everything is fine. Quando você segue a receita, tudo dá certo. Quando tu sigues a receita, tudo vai bem. Brasil, Brasil, esquentai vossos pandeiros e iluminai.